Essa foto ela postou no stories, eu não sei nem por que tá privada. Será que eu vou achar alguma coisa aqui que eu não vou gostar? Fala galera, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje, galera, é o seguinte. Hoje nós vamos fazer um vídeo que tá me dando um pouco de medo, entendeu? Eu tô aproveitando que a Natália não está aqui em casa pra fazer esse vídeo, então ela só vai saber que eu fiz esse vídeo depois que ela chegar em casa, depois que ela assistir esse vídeo no canal. Não vou nem falar pra ela que eu gravei, porque senão ela vai ficar muito bolada e não vai deixar nem eu postar. Então tô fazendo esse vídeo aqui na calada, ó, pedi pra vocês também ficarem caladinhos, porque ela só vai ver esse vídeo depois que esse vídeo sair. Basicamente eu vou reagir a todas as fotos privadas da minha namorada. Claro que não vai ser a todas as fotos, porque tem muitas fotos que ela priva. Às vezes tira uma foto e não gosta da foto. Às vezes, sei lá, grava uma coisa sem querer e não quer mostrar pra ninguém, sabe? Então eu vou reagir a algumas fotos dela, alguma foto que ela tem vergonha e tudo mais. E se vocês quiserem, eu posso fazer até uma parte 2 depois, tá? Mas vamos começar com essas fotos que eu tenho aqui. Como que eu consegui essas fotos? Eu tenho que explicar pra vocês também. Ó, a Natália deixou o celular dela comigo uma hora pra eu ficar vendo um filme e tudo mais que a gente tava assistindo. Tava espelhando na televisão. E aí eu corri na galeria dela e algumas fotos privadas. Tava numa pasta dela, que é uma pasta meio secreta, sabe? Eu peguei essas imagens, esses videozinhos, passei todos pro meu computador pra gente conseguir reagir aqui, entendeu? Ela já fez uma coisa assim parecida comigo, então esse vídeo aqui é só uma vingança, tá? Se vocês quiserem ver as coisas que ela faz comigo, entrem no canal dela, é o primeiro canal que tá aí na descrição, Natália Aimé. Vocês vão curtir bastante, tem muita coisa legal no canal dela também, tá? Ó, vamos lá. Antes de eu começar a reagir, deixa bastante like aí no vídeo, bastante mesmo. Deixa muito like, porque se vocês deixarem muito like, eu vou ver que vocês gostaram bastante disso que eu tô fazendo e posso fazer outras vezes de novo, tá? E se inscreve no canal também se você não for inscrito, pra você não perder nada do que eu trago aqui pra vocês. Eu posto muito vídeo legal e eu posto vídeo todos os dias, sem exceção, aqui pra vocês, tá bom? Entendi, inclusive, que sai 2 vídeos. Então, às vezes, eu posto um vídeo extra aí e você não vai nem ver se você não for inscrito. Então, se inscreve no canal pra você não perder nada, fechou? Vamos lá, vamos começar? Sem enrolação. A primeira foto que eu vou reagir dela é essa foto aí que tá aparecendo pra vocês. Olha só, pelo visto ela como uma criancinha, né? Olha que bonitinho. Por que que ela não queria mostrar pra ninguém essa foto? Essa foto é mais bonitinha. Por que que cresce, né? Podia ficar desse tamanho pra sempre. Ainda bem que ela cresceu, porque senão eu não ia nem conhecer ela, né? Enfim, vamos passar pra próxima aqui já pra ver como é que vai ser, ó. A próxima é esse bumerangue, né? Pelo visto foi lá no sítio que a gente tava. Eu não sei por que ela não postou, porque o vídeo ficou extremamente bonito esse bumerangue. Eu não sei nem se ela postou, na verdade, se ela tinha colocado na pasta secreta à toa. Enfim, tem esse vídeo também, que esse vídeo aí é basicamente mostrando o cabelo novo dela. Vocês conseguem perceber no cantinho que tem um cachorrinho ali? É o Mike, pelo visto é o Mike. Não sei porque que essa foto tava no privado. Realmente não tinha por que postar ela, né? Vamos lá, próxima, ó. Tem essa também, que eu não entendi muito bem essa cara dela. Não sei se ela gravou isso aí sem querer, mas enfim, ela tá bem bonita aqui, inclusive, bem maquiada, no fundo azul. Provavelmente isso é aqueles videozinhos de maquiagem que ela posta no Instagram. Vamos pro próximo. Que isso, gente? Que vídeo é esse? Ela tá com o cachorro na mão. Ó, ela tá com o Ted na mão. Ué, não entendi. Tá travando. Não entendi. Isso era um TikTok? Ah, galera, isso provavelmente era um TikTok que ela tava gravando. Olha isso, ela gravou um TikTok com o Ted, velho. Olha que bonitinho. Olha lá, tá escrito no TikTok, ó. TikTok na Aimé. Olha só. Ai, que bonitinho, Ted. Por que ela não postou? Será que ela não gostou do TikTok? Não teve nada de errado. Quer dizer, eu não escutei o áudio, né? Eu não tô colocando o áudio pra não dar problema de copyright no meu vídeo. Mas pode ser que ela tenha falado alguma coisa errada no vídeo. Temos essa foto. Ih, essa foto, galera. Esse foi o dia em que eu pedi ela em namoro, sabia? Olha eu. É eu abraçando ela. Olha que bonitinho. Isso aqui foi lá na casa dela, no dia que eu conheci ela. Na verdade, não foi no dia que eu conheci, né? Foi no dia que eu pedi ela em namoro. Olha que lindos que nós éramos. Quer dizer, a gente ainda é lindo, tá? Mas a gente era mais lindo ainda naquela época. Enfim, vamos passar pra próxima. Temos um bumerangue dela com a Lívia. Olha que linda a Lívia e ela. Temos uma foto dela com a pizza na mão. Inclusive, essa foto aqui ela me enviou. Isso é na casa dela e ela tava comendo pizza na hora. E ela me enviou e pediu pra eu não postar em lugar nenhum. E essa é a foto dela comendo pizza. É, basicamente. Eu acho que eu usei essa foto, inclusive, numa declaração de parabéns que eu fiz pra ela em algum aniversário. Sabe quando você coloca várias fotos zoadas no aniversário da pessoa? Eu fiz exatamente isso no aniversário dela. Temos esse videozinho da Lívia vestida de princesa. Olha que linda. Ah, meu Deus, linda demais. Temos aqui um prato de comida que eu não entendi muito. Ah,
caraca, eu acho que esse prato de comida, galera, foi quando eu e a Natália viajamos lá pra Costa do Sauípe, olha só. Aí ela tirou uma foto do prato de comida dela. Não sei porque que ela privou essa foto, mas tudo bem. Temos a Natália Morena. Temos a Natália Morena de novo no sítio. Isso aqui era um TikTok. Tinha algum áudio, mas eu não tô vendo o áudio, né? Mas, caraca, minha namorada é muito linda. Temos a Natália Morena novamente, mostrando o cabelo dela. Ela deve ter feito alguma coisa no cabelo bonito aí e tava mostrando pra todo mundo, mas pelo visto ela não gostou muito, né? E privou esse vídeo. Temos o Mike, depois de um banho. Eu não sei porque ela privou, essa imagem ficou mó bonitinha, foto mó bem tirada. Temos a Natália dando os parabéns para o pai dela, entendeu? O pai dela formando, né? Ele formou, se eu não me engano, em educação física e ela dando os parabéns nele, dando um beijinho nele ali. Essa foto, inclusive, acho que tá lá no Instagram dela, que é esse aí que tá aparecendo pra vocês, ó. Temos a Natália junto comigo. Essa foto tá privada porque realmente eu fiquei com vergonha e acho que ela privou por causa disso. A gente tirou uma foto zoada mesmo. Temos essa foto também, beijinho pra vocês. Essa foto ela postou no stories, eu não sei nem por que que tá privada. Será que eu vou achar alguma coisa aqui que eu não vou gostar? Temos esta foto, que ela está no sítio basicamente e não sei porque ela não gostou. Acho que ela não gostou da iluminação, porque nela mesmo não teve problema nenhum. Mais uma foto do sítio, uma foto dela com a irmãzinha adotiva dela, né, aqui em casa. Uma foto dela de novo fazendo outro videozinho para o Instagram. Outra foto de um videozinho para o Instagram dela, né? Se vocês quiserem ver, inclusive, vai lá no Instagram dela. Nossa, ela tava maquiadona aí, hein? Ah, essa foto, galera. Essa foto foi uma festa de casamento que a gente foi. Isso tudo já tem 2 anos praticamente, tá, gente? Podem ficar tranquilos. Mas essa foto já tem muito tempo, tem bastante tempo mesmo. É eu e ela. Olha como é que ela tava parecendo uma princesa. Temos essa foto, que ela não postou porque provavelmente ela não gostou, foi no sítio também. Temos esse vídeo que ela postou lá no Quai. Olha pra você ver. Esse vídeo é tipo aqueles challengezinhos de Instagram, sabe? Tem a musiquinha, mas eu não vou pôr a musiquinha aqui pra não dar copyright. Mas se vocês quiserem ver como que ficou com a musiquinha, vai lá pro Quai dela, tá aparecendo aí, ó. É Nataime. Só entrar lá que vocês vão ver, tá? Temos esse videozinho, que é um TikTok também, que ela fez lá na piscina, inclusive. Não vem com essa história de dia, que Dia das Mães é todo dia. Eu quero o meu presente. Mas ela nem é mãe. Ela só é mãe de um cãozinho. Enfim, eu não entendi por que ela fez isso, mas tudo bem. Temos essa, Deus criando minha família. Dramáticos. Caraca, eu não vi isso não. Paciência. Caraca, depois eu quero ver isso lá no Instagram dela. Temos mais uma foto no sítio. Basicamente, essas são as fotos privadas que ela tem. Eu acho que ela não ia gostar dessa aqui, ó. Que ela é uma criança. Ela não ia gostar dessa. É... O que você tá fazendo? Amor, é... Eu não tô fazendo nada. Essas... Eu não tô fazendo nada. Essas fotos são minhas. É... Essas fotos são minhas. Por que você tá... Não, mano. É... Apareceu aqui... Ah. Como que apareceu se isso tava no meu computador? Eu não sei, eu quero tirar, mas... Você tá... Para de passar! Eu quero tirar... galera... Não, você tá mexendo! Não! Amor, sai galera, agora. É isso! Não, é o isso vídeo não! É esse! Que vídeo? O vídeo que eu fiz. Que vídeo você fez? Reagir nas suas fotos não, privadas. Não, ele não vai reagir, corta! Eu vou reagir! Não vai! Eu já reagi, para na verdade. De filmar! Meu bem, eu não deixei, eu tava reagi. No meu computador. Não corta não, editor. Corta! Não corta é não. É fotos que eu quero guardar pra mim. Mas eu só mostrei. Você lembra quando você pegou as minhas fotos também? Nunca peguei. Você já pegou as minhas fotos e você sempre faz essas trollagens comigo. Então, agora foi vingança. Já era, gente. Já era, já fiz, já mostrei pra vocês. Não era pra ela chegar agora não, mas ela chegou. Apaga. Eu não vou apagar. Apaga esse vídeo. Não, então você vai apagar as trollagens comigo. Não. Então eu já pronto. Postei. Amor, você... Então tá. Então, eu não você quer, você quer que eu apago? Então você vai confessar, falar assim, ó. Você venceu a guerra de trollagens. Vem cá na câmera aqui pra mostrar. Você tá maquiando? Eu cheguei agora, eu tava só retocando. Eu venci a guerra de trollagem. Não, você tem posta que falar esse assim. Vídeo. Você tem que falar. Tchau. Pode postar. Você prefere que eu poste o vídeo do que você falar que eu venci a guerra de trollagens? Lógico, porque é uma mentira. É, galera. Então tá, já que ela tá pedindo, então esse vídeo vai pro ar. E deixa bastante like nesse vídeo aí pra mostrar pra ela que eu tô vencendo essa guerra de trollagem, entendeu? Deixa bastante like, porque provavelmente ela vai querer fazer uma vingança. E eu vou ter que fazer uma vingança pior ainda. Então, deixa muito like, se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos que vão sair aqui no canal. Deixa bastante like e se inscreve no canal também pra você não perder os próximos vídeos que vão sair pra vocês, fechou? É isso. Eu vou lá, galera. Beijo. Tchau.